Tudo começou com o navegador português Brás Cubas, que chegou ao Brasil em 1531. Inteligente, chegou a ser o maior proprietário de terras da região. Implantou um pequeno trapiche, dando início, séculos depois, à vocação natural de Santos, que hoje abriga o maior porto da América Latina. Em 1543, fundou a primeira capela da vila. Isso explica a quantidade de igrejas espalhadas especialmente no centro histórico, com Valongo, Carmo, Mosteiro São Bento e Rosário, cuja origem remonta à capela de 1756, onde se escondiam escravos foragidos, algo impensável à época. Aliás, Santos sempre esteve na vanguarda, seja na luta abolicionista, iniciando com o patriarca José Bonifácio, passando por tantos outros, seja nas áreas esportiva e cultural, como Patrícia Galvão. A pequena vila se tornou uma das mais importantes cidades do Brasil e do mundo. Além da importância econômica em razão do seu porto, a cidade emprestou nome ao time onde surgiu o maior craque de futebol de todos os tempos, Pelé, que hoje tem um merecido espaço eternizado no seu museu, no Valongo, em Santos. As belas praias de seus jardins quilométricos, sua mistura de etnias, culturas e credos, transformaram Santos em uma das cidades brasileiras com a melhor qualidade de vida do país. E assim é Santos, cujo patrimônio histórico e cultural se mistura com a própria história do Brasil. Temos orgulho de fazer parte e contar essa bela história.